Pequenino queria voar, tentava e tentava e não podia voar. Uma pombinha, sua amiga, tentou ajudar e no quinto andar fez ele pular. O que tá acontecendo? Merda! O mamute virou merda! Merda! Olha aí, homem! Olha a cabecinha do caboclo aí, ó. O mamute virou merda. Ah, meu Deus. O mamute pequenino mais fácil pra puxar. Queria fumar. Tentado, não podia fumar. Um cachorro, seu amigo, tentou ajudar. Seis litros de uísque fez ele beber. O que aconteceu? Cirrose. No mamute deu cirrose. Merda! Olha, que caralho! Colou, colou, colou! Tombou, tombou, tombou! Ah, rapaz! Piazada, deu pau na muriçoca, aí, bomba e bico, tamo acelerando, vamos levar rebocado. Pra ver os vizinhos todos rindo de mim, pra ver os meus filhos com vergonha de mim. Aí, piazada, mais uma empreita aí, ó, nosso amigo aí, reformando a caixa do Niva. Pra ver os vizinhos todos rindo de mim, pra ver os meus filhos com vergonha de mim. Eu tenho raiva do mundo, raiva de ti. Eu tenho raiva de tudo que eu não posso ter. Raiva do mundo, raiva de mim, raiva de tudo que eu nunca vou ter.